Fala galera, beleza? Mas aqui é o Brasil, trazendo de volta pra vocês. E bom galera, estou trazendo um canal mais um vídeo de parkour. Bom galera, já vou tirar um like, vai ser um jogo mesmo. Se inscreva no canal que eu não for inscrito, certo? Já estou divulgando esse vídeo e o canal pra gente estar conseguindo crescer, certo? E bom, o mapa de hoje tá bem bacana, certo? Então vamos que vamos começar. Então vamos que vamos! Bom galera, então aqui tá falando algumas coisas do mapa, certo? Ó, tá falando aqui, só que tá em inglês, então eu não entendo, certo? Aqui tá o criador, que aqui eu sei. Aqui eu não sei, aqui... E aqui é os créditos, certo? E aqui é o nível. Então é basicamente isso. E aqui tá falando das regras, certo? Que é pra estar na dificuldade pacífico. Acho que não é pra quebrar nenhum bloco. E acho que ali é boa sorte. Não sei, não é boa sorte, não. E bom, então vamos que vamos começar. Aqui tá o quê? Ah, não sei, tá em inglês. E bom, vamos que vamos tá começando aqui, ó. Esse primeiro aqui é fácil, né? Só que eu acho que não tem spawn point, galera. E como vocês estão vendo ali, minha vida, minha barrinha de fome, tá tudo ali embaixo, que eu tô com a interface de PC, porque eu acho que fica muito mais legal. O que que é isso? Porque fica muito... Nossa, muita coisa, velho. Ah, olha aí, ó. Véi. O que que é isso? Só sei que eu buguei tudo. Mas, bom, vamos tá pedindo pra mim... Nossa senhora. Isso daqui é do quê? Isso daqui é do quê? Isso daqui é de respiração aquática, boa. Aí. Bom, é, tá falando pra... Pra falar, não. E, bom, eu tô com a interface de PC por causa que eu acho que fica muito mais da hora. Só que, como vocês viram, buga um pouco. Fica clicando sozinho, que nem eu dropei todos os bagulhos aqui. Porque dropou sozinho. Eu não cliquei em nada, mas... Aqui, checkpoint, galera. Bom, eu vou dar spawn point aqui e eu já volto. Então, até já! Bom, galera, já dei spawn point aqui então. Aqui é pra estar usando as camas, só que daí tem que esperar anoitecer. Aí tem que esperar anoitecer e demora, certo? E bom, então agora a gente já tá no nível 2 aqui. Eu não sei o que tá escrito, então só. Olha só. Eu escolhi o lado errado, é esse lado. Olha, quase, hein, mano? Quase. Tá. Vamos que vamos. Nossa, isso daqui é mais complicadinho, hein, mano? Isso daqui é mais complicadinho, mas vamos que vamos, galera. E deixa aí nos comentários se vocês querem mais vídeo de parkour. Eu vi que o primeiro vídeo de parkour que eu trouxe aqui no canal, vocês curtiram bastante e eu... Boa. E eu também gostei bastante de trazer, certo? E, mano, nossa. Eu tava mandando lá na frente, agora tem que ficar indo lá, vai. Eu vou deixar a porta aberta, não vou ficar fechando, não. E, mano, eu tava... Ai, não dá. Que droga. Eu devia ter feito o bagulho certo. Nossa senhora, eu tô morrendo muito feio. Tá feio já. Então, galera, deixa então aí nos comentários se vocês querem mais vídeo de parkour, porque, mano, eu vi que vocês curtiram bastante e eu também gostei bastante de trazer parkour. E ainda mais que vocês gostaram, certo? Então deixa aí se vocês querem que eu continue trazer parkour. E, mano, eu tô morrendo muito feio, velho. Deixa eu me concentrar. E, galera, eu não faço a mínima ideia se esse mapa é grande, se esse mapa não é. Eu não vi ele inteiro, eu não faço a mínima ideia. Então, eu tô aí no impulso mesmo, eu não vi nada. Nossa, mano, não correu, velho. Eu cliquei pra correr, não correu. Então eu tô indo sem saber de nada desse mapa. Eu só tô jogando, ó. Tá tudo em inglês, eu não tô nem entendendo o que que tá falando. Mas eu tô jogando, certo? Então, vamos que vamos. Nossa, eu quase morri. E bom, eu vou com calma pra gente não tá morrendo, certo? E tá travando. Mas vamos que vamos. É porque tá carregando o mapa. O mapa, pelo jeito, é... Nossa, travou, mano. Ai, tô ficando puto. Travou bem na hora que eu fui pular. Nossa senhora. E, mano, eu vou dar spawn point ali na frente. Eu vou dar spawn point aqui, galera. Eu vou dar spawn point e eu já volto. Beleza, já dei spawn point. Agora, se a gente morrer, a gente vai estar aparecendo aqui. Não vai estar lá atrás. Daí eu não tenho que ficar perdendo muito tempo, né? Porque tá tenso, velho. Tem que ficar parando toda hora. Então, vamos que... Nossa senhora, quase. Nossa senhora, que vergonha. Eu pulei muito errado, velho. Muito errado mesmo. E, mano, tá dando umas travadinhas. Olha isso. Deixa eu esperar carregar o mapa. Pera aí. Carrega. Porque tá dando umas travadinhas. O mapa deve ser grande, então é por isso, né? Mas vamos tá indo bem, de boa, na calma. Que, mano, tá tenso, velho. Tá tenso. E esse mapa, com certeza, é maior do que o primeiro que eu trouxe aqui no canal, certo? Então, deixa eu ver. Não tá lagando. Mas a hora que eu vou pular, laga. Ó. Não tá lagando. Ah! Nossa, velho. Ali tem bloco, mano. Nossa, ferrou. Eu não tô conseguindo passar nem esses, que é fácil. Velho, eu tô muito ruim no parkour, mano. Muito ruim mesmo.
Caraca, mano. Nossa, eu tô muito noob, galera, hoje. Na moral, esse parkour aqui eu tô muito ruim. O primeiro eu fiz muito de boa, o outro mapa. Esse daqui tá muito difícil, velho. Tudo bem, eu tô conseguindo ir, mas, mano, eu tô morrendo muito. Nossa, eu pulei agora. Não, agora foi. Agora eu pulei feio, mano. Pulei muito antes. Mas, bom, vamos que vamos, então. Vai, vai. Vai. E, mano, tem que se concentrar, velho. Tem que se concentrar, que senão a gente acaba errando muito de bobeira, tá ligado? Vai. Tá. Mano, mas tá difícil. Nossa senhora, travou. Jesus, eu jurava que eu ia morrer. Eu vou pular e apertar Shift. Era aquele que tinha bloco, mano. Eu achei que era o outro. Mano, mas e aquele lá do bloco? Eu bato a cara toda hora, velho. Como que eu vou passar aquele lá? Caraca, mano, aquele ali é difícil, velho. Nossa, ô. Eu tô ficando muito puto, velho. Você deve estar falando, nossa, o Matheus tá horrível. E realmente, eu tô horrível. Tô jogando muito errado e, mano, eu tô morrendo muito feio também. É pulo totalmente bobo que eu tô morrendo. Mano, eu aperto pra pular, não pula, velho. Não pula, não pula. Mas vamos com calma que dá, vamos com calma que dá. E, mano, na hora que eu baixei esse mapa, eu falei assim, ah, não deve ser tão difícil, né? Deve ser difícil, mas. Poxa, não deve ser tão difícil. Galera, pra quem não sabe, eu baixo todos os meus mapas de parkour, esse, o primeiro. Aqui, o bloco. Bloco. Eu baixo. Mano, não vai, velho. Não vai, ele não vai. Ali não dá pra pular, mano. Não dá pra pular. E bom, eu baixo todos esses mapas. Eu vou dar spawn point naquele bloco. Pra mim não ter que ficar voltando, porque, mano, olha isso. Já tá com 6 minutos o vídeo e eu tô no nível 2, mano. Não vai dar pra completar esse mapa nesse vídeo. Não vai. Nossa, tá travando ainda. Bom, galera, eu vou dar spawn point aqui e eu já volto. Então, até já! Beleza, galera, já dei spawn point. E bom, eu sei que não. Agora eu passo. Filha da mãe, mano. Mano, como que eu vou pular isso aqui, velho? Beleza, consegui. Jesus. Galera, vou dar outro spawn point e eu já volto. Bom, galera, eu sei que não posso dar tanto spawn point assim, um perto do outro, mas, galera, é porque eu tô gravando, certo? Pro vídeo não ficar com 30 minutos, tá ligado? Eu não quero um vídeo muito grande, então. Por isso que eu tô dando spawn point nos blocos, nesses lugares. Eu vejo que eu tô. Nossa, pulei bem feio. Eu vejo que eu tô morrendo muito. Nossa senhora, o que que eu pulei agora, Jesus? Eu vejo que eu tô morrendo muito, aí eu dou spawn point nos lugares. Eu sei que não pode. Nossa, eu tô pulando muito feio. Nossa, peraí, peraí. Aqui. Nossa, não, não é aqui não. Deixa eu fechar essa porta. Pra mim não confundir, né? E bom, eu sei então que não pode, mas galera, é. Pro vídeo não ficar muito grande. E bom, como eu tava dizendo, eu baixo todos esses mapas na MC. Não, qual que é? Na MCP Master, no aplicativo que tem na Play Store, gratuito. Porque lá, mano, tem muito mapa de parkour, de aventura, de construção e. Peraí, aqui é tenso. E lá, aquele aplicativo é muito fera. Mano, eu vou acabar morrendo aqui. Eu tô sentindo. Não, ufa. Então, se vocês quiserem tá. Peraí, consegui. Nossa, gelei, mano. Eu vou dar outro spawn point aqui e eu já volto. E bom, galera, desculpa muito desses cortes aqui, é porque, mano, não tem necessidade de eu ficar digitando barra spawn point pra vocês ficarem vendo que não tem necessidade, certo? Então eu faço isso pra ser mais rápido, mano, a gente tá indo bem, velho. E bom, como eu tava dizendo, se vocês quiserem baixar bastante mapa. Nossa! Bastante mapa de parkour, essas coisas, eu recomendo você tá baixando esse aplicativo, porque, mano, ele é muito bom. Nossa! Mano, dá pra passar aquele ali, velho. Eu achei que não ia dar, mas dá. O problema é que eu pulei errado e lagou pra ajudar. Então, mano, o problema é parkour com cerca. E agora? Ah, eu já errei. Que droga. Velho, isso daqui é. Nossa, eu vou ter que dar spawn point no bloco, senão eu vou morrer muito, velho. Eu vou fazer tudo esse parkour de cerca. Nossa, pulei errado demais. Galera, não vai dar pra mim terminar esse parkour nesse vídeo, certo? Que fique bem claro isso, infelizmente não vai dar. E isso é ruim, porque eu toda hora eu troco de mapa, né? Então deixem nos comentários se vocês querem que eu trago. Se vocês querem que eu traga um mapa novo, ou se vocês querem. Mano. Ou se vocês querem que eu continue este mesmo, certo? Porque, mano, vocês que decidem. Se vocês quiserem que eu paro com esse, aonde eu terminar esse vídeo. Mano, eu tô ficando muito puto com esse parkour.
Se vocês querem que eu continue da onde eu parei nesse vídeo, continuo no outro de parkour, vocês... Maluco do céu, eu tô ficando estressado. Vocês deixem no comentário. Então, se vocês quiserem que eu traga um outro mapa, porque esses daqui tá bem difícil, né? Tá bem difícil. Aí vocês deixem nos comentários que eu trago um outro mapa, não tem problema algum. E, mano, galera, não dá. Eu não sei como que eu consegui passar isso daqui de primeira. Eu juro pra vocês que eu não sei. Porque, mano, tá impossível. Olha isso, mano. Boa, vai tudo direto mesmo, galera. Vai. Nossa senhora. Mano, não vai, velho. Não vai, eu não sei o que tá acontecendo. Só sei que não tá indo. Nem pra pular pra trás eu tô conseguindo. Galera, esse daqui tá muito difícil. Juro pra vocês. Beleza, shift. Peraí. Bora, boa. Nossa, eu não pulei, mano. Nossa, que raiva. Peraí. Ah, tô ficando estressado. Peraí, deixa eu me controlar. Peraí. Nossa senhora, mano. Nossa senhora. Não tá dando, galera. Não tá dando, velho. Que tá acontecendo comigo, mano? É, parkour de cerca, né, mano? Parkour de cerca é o que eu mais odeio, então. Dá um desconto, né, galera? Nossa senhora, eu não pulei. Que ódio. Eu não corri, mano. Tô até falando errado. Eu corri, eu pulei, mas não corri. Então, que adianta, né? Ah, mano, eu pulei errado. Galera, mano, não tá indo esse daqui, velho. Que eu faço? Não vai. Não vai, mano. Olha isso! Mano, eu vou ter que continuar isso aqui em outro vídeo, com certeza, porque, mano, esse daqui é muito. Ai, tá me irritando, galera. Tá me irritando, porque tá muito difícil. Olha isso. Eu pulo no bloco. Não é no bloco que eu tenho que pular. Eu tenho que pular aqui, ó, na cerca. Mas o problema da cerca é que você não consegue ter uma ideia do espaço que ela tem em relação a bloco, tá ligado? Por exemplo, você não pode falar assim, ah, ela tem isso daqui, tal, tal. Boa. Eu vou pular ali e vou dar. Spawn point. Galera, eu preciso chegar ali onde eu mostrei pra vocês, certo? Se eu chegar ali, passar dessa cerca, eu já dou spawn point. Eu já devia ter dado. Mas não, eu não dei. Mas se eu pelo menos parar lá, já tá de bom tamanho. O problema é que eu não consigo parar nem lá, velho. Se isso daqui vale essa pontuação, por exemplo, sua pontuação é de acordo com a sua skill. Eu já teria perdido. Joia é um pulo. Um pulo. Beleza, galera. Eu vou dar spawn point e eu já volto. Graças a Deus, galera. Consegui passar, mano. Impossível. Nossa, escorreguei, velho. Ah, mas pelo menos agora não tem problema. É só pular daqui, ó, pra lá. Ah, não é tão difícil. Nossa, tem mais. Nossa senhora. Velho do céu, esse mapa é muito grande. Eu vou ter que dividir esse mapa nos três vídeos se for todos difíceis que nem esse. Pra mais. Caraca, mano. Galera, o mapa é muito grande, mano. Eu vou ter que dividir isso daqui em outro vídeo, galera. Não vai dar pra terminar isso daqui, não. É muito grande. Olha isso. Peraí, deixa eu tentar voltar. Não dá pra voltar, não dá pra voltar. Se você errar, você vai ter que pular mesmo. Ó. Mano, é muito difícil essa escada. Não é impossível, que eu já pulei bastante vezes. Mas é difícil demais. Olha isso, você escorrega. Não vai, mano. Aí, consegui. Ah, não vai. Desisto. Deixa eu só tentar voltar. Oh, meu Deus. Dá pra voltar. Nossa senhora, o que que aconteceu aqui? Eu tava de auto jump, é isso? Porque eu não pulei, não. Foi sozinho. Será que dá pra pular daqui? Nossa senhora. Sem noção aqui, falou mais alto. Olha isso. Eu tô caindo muito feio. Pera aí, deixa eu. Nossa, galera, eu tô morrendo muito, mano. Muito mesmo. Mas é difícil, galera. Baixa esse mapa aqui. Nesse aplicativo que eu falei pra vocês, tem esse mapa. Não tá tão difícil de achar. E deixa nos comentários se vocês já jogaram ou se vocês baixaram pra jogar. E tá muito difícil pra vocês também. Porque, mano, pra mim. Ó, eu vou tentar pular só por tentativa mesmo, que não vai dar. Eu sei que não vai dar. E, mano, eu tô morrendo muito feio. Pera aí, deixa eu ficar no shift. Que eu não tô conseguindo ter uma noção do bloco, velho. Ah, não vai. Galera, eu vou tentar a última vez aqui. Se for, foi. Se não for, eu vou encerrar o vídeo. Aí, consegui. É, desisto.
Desisto, não vai. Mano, mas deixa eu tentar a última vez, velho. Nossa senhora. Mano, a última e eu não quero nem mais saber. Se eu for bem, eu fui. Se eu perder, eu perdi. Ah, desisto. Desisto. Então, galera, deixem nos comentários se vocês querem que eu continue esse mapa, mas o vídeo foi mais esse mesmo, certo? Bom, galera, vamos ficar com esse vídeo aqui. Muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu. Like, se o canal não for inscrito. Ajuda divulgando esse vídeo e o canal pra gente tá conseguindo crescer, certo? E bom, galera, deixem nos comentários se vocês querem que eu continue esse mapa ou se vocês querem que eu baixe outro e deixe esse daqui de lado. Porque, mano, se eu for continuar nesse mapa, a gente vai ter que dividir, eu acho que nos dois, três vídeos. Porque, mano, o mapa é muito grande, ó, não dá pra ver ele. Mas ele é muito grande, certo? E tá muito difícil, tá bem estressante, certo? Então deixa nos comentários que eu vou estar lendo pra mim ter uma noção se vocês querem que eu baixe outro ou se vocês querem que eu continue nesse. Mas é isso, vamos chegar na meta de 40 likes nesse vídeo. Meu Instagram e a fanpage do canal tá aí na descrição do vídeo, beleza? Peguem as duas aí pra vocês estarem me acompanhando nas redes sociais e não estarem perdendo nada do canal, na fanpage e no Instagram, as fotos que eu posto, as coisas, beleza? Mas é isso, um abraço e valeu! Tchau!